Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Arthur, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje são os melhores momentos dos jogos profissionais de CS. Eu sei que você curte, mas 70% das pessoas que assistem os vídeos aqui no canal todos os dias não são inscritos. É isso mesmo. Então, não se esquece, se inscreve aqui no canal, deixa o like. E lembrando que dá muito trabalho trazer todos os dias os melhores momentos, tudo mastigadinho pra você assistir. É bom, né? Então, deixa de enrolação, vamos ao que interessa, são os melhores momentos. Fui. Vamos lá, um pistolzinho, vamos lá. Ó, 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 toma, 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 toma. Meu Deus. Eles são perigosos. 1,20, 1,19, 19, 18. Vou dar uma atualizada, 17, vou dar uma atualizada, relaxa. Bimbo, bimbo, todo mundo, bimbo. É. Bimbo, bimbo. Um show de abertura dos donos da bala amanhã. E vocês viram que é melhor de 5? É, então. Vai, desbalance. Bora, Arte. Faz essa, faz essa. Ó, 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 ó. Ué, que loucura, que loucura. Mas por que que ele correu, cara? Eu não sei, eu acho que ele achou que ia matar o plant, tá ligado? Ele quis matar o plant, só que tinha um smoke ali, velho. Os caras sempre precavido. Ah, tá, eu não vi quanto tempo faltava. Será que faltava pouco tempo? Não, não, não faltava não. Tinha uns 20 segundos, 15 segundos. Não ia, tipo, se ele mata a bomba, não ia ganhar, não. Valeu, velho. Valeu. Ó, entradinha B, sem muita fofoca. Beleza, cacerato. Mirinha tá em dia. Vem Molotov atrasada. Clax leva. Faz aí a troca aí o Art. Sazed também leva. Eu não sei se eles sabem do Art. Beleza, o Art consegue aqui. Vai ser tradeado. Meu 3x2. Deus. Não tem nada ali pro céu. Vai fazer o plant agora. Agora vem Smoke, erra o tiro, mas acerta ali o Yuri. 2x2, estamos com bastante HP. Tá bem equilibrado o round, tem kit, não tem. Pode ter algum kit ali no bomb, sempre tem um kit, né, no caminho do bomb. Vai depender muito aqui desse 2x2 agora, hein. Ó, a gente tá de olho. A gente tá... Ai, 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 professor. Ai... ai. Os caras estão na pegada, velho. Yuri consegue uma kill, aí desbalance aí o AW, devolve. Vamos ver esse duelo de AW aí, o Fallen vai ter que se impor agora, ó. Ai, ai, é muito timing, né? É muito timing. Aqui. Beleza, aqui tem round. C4, tá indo lá pro Bomb B. Nossa, e tá lá, tá lá. O Art tá beleza. Eu acho que tá legal, ó. Tem um com pouca vida. Será que os caras vão imaginar o Art aí, ó? Beleza! Ah, ah, que cagada, cara. Aí não, hein, velho. Duas secas, sim? Caramba, cara. Aí. Porra. É, rapaziada. Beleza, o Fallen pegou. Beleza, o Lurker foi no B, velho. Beleza. Beleza. Beleza, Cello. Legal, tamo no jogo. Tamo no jogo. Beleza, 5x1, vambora. Bora, bora, bora. Go, go, go. CS, go fast. Let's roll. Beleza, Yuri. Mais um. Ai, chegou. Toma, Marreco. Fallen já ficou ali com o fundo pra ele. 4x3, vantagem nossa. Fallen com pouco HP, 6 de HP. Tá escutando todo mundo? Não tá falando nada, ó. Não tá falando nada, só tá olhando. Cai o Cacerato. Azedou. Azedou. Cai o Art. Cai o Fallen. E é só o Cello. Foi o frag no Cacerato ali, velho. Toma. Toma. Ai. Ué. Que loucura. Nossa, eu nem vi que o cara tava lá, cara. Atrás, velho. Cara... Nossa,
Beleza. Olha que legal. Olha que bacana. 4x2. Boas kills. Beleza. É só wide balance, tá de AW. Vai guardar. Vai ficar ali, né, com a AWzinha dele. E a Fúria vai chegando, velho. 6x3. Tem que correr atrás do prejuízo. É na calma. É no passo a passo. E vambora, velho. E, cara, muito interessante o que a Fúria fez, né? Salve aí pra todo mundo que tava cornetando antes do round acabar. Reagi, pô. Porra! Mas você já viu antes? Já vi, mano. Pior que esse primeiro eu já vi. Você vai dar spoiler? Não, claro que não, velho. Eu quero ver de novo, velho. Eu me arrepiei umas 3 vezes, véio. Vamos ver como é que vai ser ver a segunda vez, velho. Beleza. Foda você sempre arrumando uma desculpa não jogar o lobby, né, Pocão? Vai ter hoje, né? Verdade. Ai, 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 batida dos caras meio. Ó, enfileira os dois, enfileira, como não morre, morre, morreu, morre, morreu. Capeta. Beleza, como não morre o outro, 7 de HP, 3x3, beleza. O round deu equilibrada boa, velho. Ficou ruim, ficou bom, ficou ruim. Caraca, calma, desbalance. Ó, 3x3, B é deles, C4 plantada. Beleza, Cello. Vambora, vai ter que trazer, velho. Tem o Glowy aí com 7 de HP, era aquele cara do sapão. Beleza, aí desbalance rápido demais. E é só o Glowy. Aquele cara que já era pra ter morrido no sapão faz tempo. Tem kit ali nos três, pode qualquer um clicar. Só clicar. Já vamos clicar. Já, aí clicamos. Meu Deus. Sete de life, velho. Pô, era pra esse cara ter morrido no sapão aquela hora, cara. E agora vem, entradinha B, o Cello tá lá, tem o Cacerato. Tamo um pouquinho recuado, mas tamo brigando, ó. Beleza, Cacerato. Beleza. Ainda não plantou, nem vai plantar. O Yuri chegou, pezinho pra ele. Ó, beleza, velho, que beleza. Olha aí, tranquilidade, velho. Calma. Beleza. Cara, primeiro tempo foi duro. Resetou, acabou, né? Resetou. Vambora pra esse TR, velho. Cara, e às vezes, lembra? Quando ia o Max Round lá, 15. Caramba, é muito rápido, né? Vai em rápido. Cara, virava um 9x6. Eu acho que esse 7x5 é meio que aquele 9x6 que virava, não era isso? Então é... É, o 7x5 é o 9x6, mano. Se e quantas vezes não virou um 9x6 pro TR e a gente voltou, tá ligado? É começar bem aqui, velho. Acho que é começar... Precisa ganhar o pistol? Não vou nem falar. Mas precisa plantar, pra no próximo round a gente vem forçado, velho. Valeu. Valeu, valeu. Valeu. Um tiro e um burst, um tiro e um burst. Parecia que o cara tava de metralhadora. Nossa, velho. Parecia que o cara tava de metralhadora, velho. Era 5 caras na sua. Beleza, 3x4. Beleza, calma, 2x3. Ainda dá. A gente tem que matar os dois e morrer um, no mínimo. Ai. Aqui só no milagre, velho. Essa overpass aqui só no milagre. Mas ainda não perdemos aqui. 4x5. Bomb B é mais ou menos nosso. C4 plantada, agora sim é nosso. C4 plantada. Caio e Yuri, Cello pouca vida. Beleza, Cello. Não encaixou ali a galhara. E aí o professor já tá ali de AW. Ó, os caras também não clicam. Clicaram agora. Não vai ter muito o que falar em fazer. Beleza, nada. Beleza, fala, hein? 3x3.
Sai, desbalança ele, tenta ser rapidinho, né? Ele é rapidinho, velho. Ele é rapidinho. Ah, desbalance. É, Gaspar, o cara do vídeo lá era ruim mesmo. É, velho. Porra. Ai. Meu Deus. Valeu. É aqui. Caramba, o cara tá com Manguito Blaze ali, Gal. Olha lá, olha lá. Que e isso, gritando, velho. Vamos e obrigado, velho. É, então, eu vi isso aí, velho. Os caras gostam, né, velho? Os caras gostam. Escolheu, vai, né? Vai dar esse lado do CT que a gente bate lá na frente, velho. Humilde pra caramba, velho. Será que eles estão contando que é bom começar de TR ganhando pistol, tá ligado? Ai, como não morre? Conseguiu a kill pra cima do Fallen? Beleza. Ai. Beleza. Tá bom, tá bom. Tá ótimo, olha a smokezinha. Tem um cara no lugar por aí. Quem vai clicar? Quem vai clicar? Ó, você chegou. Parabéns. Você clicou. Beleza. Beleza. Boa! Vamos, Brasil! Porra! Vamos! Ó, Aug do comprometimento no arte. Beleza, Cello. Beleza, cara. Smokezinha travou tudo. Eles estão indo. É pro bombear, tá soft A. E é o Fallen. Você conhece, você já sabe. Ó, ó. Ué. Beleza. Fallen. Caraca. Tiraça. Já tá chegando por trás. Já tá chegando por trás ali, ó. Vai pegar agora, ó. Ó, ó. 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 Uma bala. 5x2. Nem clica. Vamos pra cima deles. Beleza. Beleza. Que beleza. Anciente é Brasil, ó. Porra, Anciente tá Brasil legal mesmo, velho. Cara. Eles não vão plantar, velho. Se é isso que você tá querendo falar. Esse round eles nem vão plantar, velho. Ué, Pocão, não vai precisar? Ai, caramba, o tiro passou no meio dos dois, cara. De novo. Caramba, velho, o único jeito. Caramba, passou, nem tinha espaço pra passar no meio dos dois, cara. Você é louco, cara. Olha lá, ele tem 4 defuse pra tentar pegar agora e guardar. Ixi, não sei se era skin não, changer, não, é? Não tinha um negócio desse? É. De anos atrás, Gal, a gente discutiu disso aí, mano. É, então, não sei se o que ele é o menino era. Dos skin, velho. Caramba, e a Valve lá é dura com quem não quer comprar skin, velho. Cello. Beleza, velho. Olha aí, ó. Ó, toda adulteza. Fallen. Beleza, cara, é isso mesmo. É isso? Não, ele é um menino que a gente tava fazendo algum RMR, BR, alguma coisa assim, sabe? E a gente ficou... Ele já te ripa na caixa, e aí se ele te ripa, todo mundo tem que ripar, né? Como não pega esse tiro? É, high disbalance. 6x3, 3x5. Aqui estamos girando pro bombear. Ó, estamos girando. Ele Fallen, dá pra trazer. Molotovzinha. Recuou. E agora é pegar essa kill. Ai, o Lurk é plano B, velho. Ele sempre tá lá. Ai, velho, ele tá lá pegando aqui. O craque falou igual eu. Ainda bem armado. Todo mundo aí com kitzão. Todo mundo felizão. Ó. Uspa ele, Cello. Que beleza. Foi buscar. Ah, cara. Beleza, Cello.
Vem, vem. Se você é valente, vem. Legal. Cara, o Sizer tá com 13 de HP, velho. Ele vai pegar kill ainda. Beleza. Ah, velho. Shaw podia ter morrido, velho. Fallen. Fallen, você tem que jogar primeiro. Você tem que jogar primeiro. Ai. Fallen! Beleza. Fallen! Porra, professor. 5x4. Aí o Yuri tava colando na smoke. Aí veio uma HE nossa pra tirar aquela smoke, mas o Yuri tinha cortado a smoke e morreu, né? Fallen, Cacerato. Aqui é pro 8, rapaziada. Aqui é pro 8, ó. Clax, devolve ali o Art nele, 4x2, cuidado, nem clicaram na bomba. Ei, isso aí desbalance, tava ligeiro, consegue a kill. O 4x2 é uma coisa, 3x2 já é coisa completamente diferente. E vão saindo. E vão pro plano B, mesmo sem ter um Lurker plano B, ó. E aí agora, cara, já vira um round completamente diferente, velho. Porque agora já é um, né, 2x3, bomba plantada. Tá difícil pra caramba já. Ó, a gente provavelmente vai tomar uma kill aí. Aí, já vira um 2x2. Nossa. É. Nossa, ainda tentou entregar o Newb, velho. Ainda tentou entregar, velho. É. Não tem nem tempo. Olha, 7x5. Era horroroso em física, né? Provavelmente. Beleza, Fallen. Ai. Vamos ver, ainda pode ser o Apocão. Ó, ainda pode ser o Apocão. 1x3. Não volta não, hein, Apocão. Não volta não. C4 lá no chão. 1x3. Vamos trazer isso aí, surpreender, né? Aquele... Ó, ó, beleza. Corta. Opa! Esse cara também, corta esse cara também. Beleza, beleza, porra. Que beleza. Mais um fura. Pistol? Não, não, eles vão guardar, velho. Eles vão guardar. Não, perdemos o pistol, né? Mas forçamos. Não plantamos. Forçamos no segundo muito rápido, velho. Ele é um boneco rápido, ele é um boneco veloz. Ele precisa ser, precisa ter alguém do lado dele, Tigrão, tá ligado? Ó. Beleza. Aí, ó. Alguém tem que estar do lado dele, ó. Alguém tem que estar do lado dele. Beleza. 3x... Ai, beleza, nada. Beleza nada, cara. Beleza. Caramba, nada. Que trocação severa, mano. Cara. Azedou, velho. Fallen. Traz essa, professor. Nossa. Ele vai trazer essa, velho. Ele vai trazer essa. Nossa. Ai, pai. Valeu, velho. Nossa, cara, nossa. Não quebramos não, viu? Mas temos pra 3AK, velho. Caramba, velho. É, porque o Cacerato acabou guardando e não pegou o loss bônus, né? É. Beleza, Cacerato, já valeu. Caramba. Sutielo passou. Nossa, tomou HS. Já tomou um salve. Tem colete 2, esse canalha. Beleza, Cello.
isso. Põe a peça na mão do professor. Ó! Ó! Ai! Tava olhando pro radar, velho. Mas beleza, ó. Ai, caiu. Caramba, velho. 5x3. Tem que matar o Caesar agora, mas ele tá ligeiro. Beleza, Cacerato! Joga, nossa, velho. Nossa. Ai, velho. Os caras não largam a vara de pescar, velho. O cara não vai abrir, velho. Não vai abrir. Valeu, valeu. 9x8. Não foi de todo mal, velho. Não foi, não foi, velho. Tirou bastante coisa. Agora foi. Nossa, agora foi horrível. Beleza, Cello. Ó. Legal. Ele vai atirar, ele vai atirar. Ele vai contar até 2 e atirar. Não atirou. Beleza. Beleza, só planta, só planta. Beleza, Cello. Quer matar, mata. Não quer plantar, não planta, mas mata. Tem que guardar, tá mal o dinheiro, que é nosso. 9x9, velho. Vambora. Olha que roundzinho legal pra gente trazer, viu, velho? Porra, aqui é o round do 11. Beleza, vamos, beleza. Cello. Vamos, Cello. Vamos. Olha aí, ó. Já tiraram o jogador da B. Ó. Que beleza, cara, o Cacerato esse tá telando. É nosso, o Cacerato essa, tá telando. Sempre a Zé da gente. Cara, Bet Boom não ganhou. MIBR que joga certinho não ganhou. Por que que a Fúria tem que ganhar 2? Vamos ganhar 1. Já caiu o primeiro. Ah, famas do cara cantando. É possível, olha a fama, mano, do cara. Que isso? Do Clash. Acho que é a primeira vez que mata 3 kills de famas, velho. Nunca vi um triple kill de famas no armado. Nunca vi, velho. Nunca vi. Caramba, cara. E a C4 tava meio, velho. Porra. Se perder também não vai ter o pano. Se perder o mapa. Tem que... É um mapa, velho. É o cara do olhinho, o olhinho do professor, o Tigrão. É o cara lá, velho, o Clax. Um x3, vamos ver se o Cacerato, ele tem que resgatar, né, o resgate. Ele vai guardar essa K, a gente tá com bastante dinheiro. Pô, aqui a gente quebra eles e veste o jogo, hein? É esse round aqui, rapaziada. Beleza. Beleza, Yuri! Boa, velho! Eu lembrei em meados de 2001, 2002, a gente gritando pra galera parar de fazer download na LAN, né, velho? Quando precisava da internet ok pra jogar campo. Ah, não! Opa! Cara, ele flertou com a entregada. Entrega, Nilmi! Entregou! Olha aí que beleza! Ai, que beleza, velho. Caramba, Deus é brasileiro, senhoras e senhores. E olha o Cacerato, ó, ele tá prontinho pra atirar, ó. Prontinho pra atirar a arma do Clex, ó. Ó, ó, ó. Ó. Opa, opa. Que bonito, Cacerato. Que bonito, velho. Não tem nada que ele tá falando, né? Cara, 17 kills no Cello, velho. Ele e o Cacerato, tá performando. Jogou muito, jogando muito. Esse TR do Cello aí tá... Caramba, Clax. O homem das armas exóticas, velho. Não é possível. Beleza, beleza, beleza. Beleza, bombear, calma. É nosso, mas a gente não sabe que é nosso. Isso, parou. Vamos ter calma. Ninguém solta a mão de ninguém. GG OT, rapaziada. GG OT, falando em GG e OT, lá, 12 pro time da PEN... 13 pro time da FEM, 11 pro time da Big, velho. Ai, lá acabou também, velho. FEM leva o primeiro mapa vertigo pra cima da Big, velho. Cello. Não. Como? Como, velho? Não, mas ele aqui viu... é bomba nossa e formação sobre os dois, velho. V2,
Beleza. Pô, é, sempre acha que vai dar ruim no final, dá bom. Anciente é Brasil, velho. Tô contigo, velho. Tô contigo, ó. Ó, ó, ó. Beleza, Arte. Caralho, velho. Tá bom isso aqui, velho. Porra. Como é bom ser brasileiro, meu mano. Eu tô girando. Gira o pano, Apocão. Gira o pano, Apocão. Passa o pano no monitor. Ah, que beleza, velho. A fúria é boa demais, porra. Porra, invicto, esses caras não ganham o campeonato, porra. Vambora. Esses caras da Nove Pandas vai ganhar o campeonato? Vai, mas não vai ganhar com o mapa invicto, não, velho. Vambora. TRzinho na tela. Fúria de TR, Nove Pandas e CT. É agora, velho. É agora, velho. É agora. Talvez um pistolzinho aí. Aí, ó. Vai começar as maluquices no pistol. Do tipo assim, não estamos ganhando mesmo. Vamos rush B? Nossa, é desbalance. Aí, tá? Caramba, cara. Desbalanceado, hein, a desbalance. Porra, como é que tu me faz o que você fez na overpass e agora... É... Cara, veio uma mensagem uma vez, assim, falando, pô, Gal, quando o seu time é horroroso de pista e não ganha nem de jeito nenhum o pista e tal, será que não vale a pena começar todo mundo fazendo eco, velho? E eu falei, mano, não vale, tá ligado, velho? Vale a pena treinar o pista. Mas eu tô achando que, velho, já é de se pensar, sabia? Você vem todo mundo de eco e faz uma tática pra tentar plantar, velho. Valeu. Ó, a gente perdeu o pistol de TR, né? É, tem que entrar por várias pontas, né? É, ó. Beleza. Pô, a desbalance, faz isso comigo não. Beleza. Aí aquela kill do Cello no começo fez o ritmo, ó. Beleza. Beleza, 1x1. E hoje tem que ter, velho. Olha o Cacerato, ele já chegou firme, velho. Olha aí a câmera de vigilância, como se a gente fosse a câmera, ó. Ó, ó, ó. Ele tem kit. E ele tem medo. Ele não tem smoke. E ele não clica na bomba. Isso é legal, velho. Deu? Deu, velho. Deu com sobra, Pacão. De começar 100% bem o tempo inteiro, vambora, velho. É, e foi o primeiro armado que foi bom, né? Foi. A questão tática, tudo foi... Olha, beleza. Aí, mais uma first kill. É. Tem que começar a contabilizar ponto, né? Olha o Cacerato, que beleza, Cacerato. E, cara, se a gente olhar, né, o padrão de jogo... Vidro, o pessoal vem se espalhando. Beleza, humilde, o Clax acabou. Beleza. É aquele mesmo plant, Ah, não, Arte. Ué? É. Azedou, velho, azedou. Ali a gente tinha o plant, né, velho? Tinha o plant ali, velho. Aí aqui é guardar, velho. O roundzinho tava num 3x3 com espaço pra plantar C4, velho. Acabou que perdemos esse espaço ali, né? Ai, velho, é o detalhe do detalhe do detalhe, velho. Caiu o Yuri. Bora pegar a Arte. Toma cuidado, Cello, toma cuidado. O Cacerato entra primeiro. O Fallen tá chegando também. Beleza, Cacerato. E não foi ninguém pela casinha, ó. Ó, oh, legal, velho. Esse 5x1 engana, velho. A gente sabe que esse cara é A. Não. Beleza. Beleza, hein, Cello? 3x1. Sonha, Sized. Tá com 450 mangos. Sonha lá, velho. Sonha lá. Isso, chega barulhando aí, ó. Sonha. Pode sonhar, velho. Pode sonhar. Sonha não.
sonha não. Sonha, sonha. Não, sonha não, sonha não. Aqui guardou, aqui guardou. Vamos, vamos, vamos. Mas essa não é uma coisa. O resto? Situações boas. Como é que você uspou o Cacerato, cara? Beleza, beleza. Cara, caramba, bicho. Porra, velho. A matemática não fecha nunca. A gente... Que é isso, cara? Tem um. Quê? Porra, mas voltou. Ué, velho. Nossa. Foi double isso? Foi, ele avançou e deu double lá dentro da... Ele fez a flash que eu faço, se pá, velho. Vai mostrar no replay, velho. Cara, ele... Ó a flash ali, ó. Tá vendo a flash estourada? Ele fez a flash que eu faço, velho. Eu também tava quente, mas o... Quem vira e mexe, cara, não vou falar quatro. Ó. O Cello tá chegando, 45 segundos. O Klex, na verdade, tá no bombear. Quem desceu é o Seized, né? E a gente tá girando. Os caras não estão olhando o Cat, velho. Beleza, Cacerato! Beleza! 4x3. 30 segundos. Ó, os caras não estão olhando o Cat. Não tô... É, eles estão numa posição ali bem... Estão olhando, mas não estão olhando. É aquela posição, ó. Ué... Beleza, beleza, beleza! Vamos, velho! Porra! Mano, esse TRzinho saiu barato pra 9 pandas, velho. Porque esse TRzinho, 5 contra 5, tem um minuto. Tá perigoso aqui pro Cacerato, velho. Tá perigoso. O Art conseguiu matar o Seized lá embaixo, hein? O Art matou o Seized na rampa. B é nosso, ele passou pela janela, velho. Conseguiu passar pela janela, nem a gente tinha percebido. Aids Balance consegue mais uma kill, 3x4. Nossa, o Fallen conseguiu a kill, 2x3. O Yuri vai... Nossa, vai matar, vai morrer, vai matar. Nossa, tá fechadinho o D1 ali, velho. Ó lá, tá fechadinho. Azedou, velho. É um 9x3 aqui. Ficou impossível pro Yuri trazer esse 1x3. Sem muito tempo. Ai, velho. Vai ser no coração, mas assim... NT, velho. Esse TR aqui da Fúria na nuke faltou um pouquinho ali do situacional, velho. Mas foi ruim no placar... Cara, foi, velho. Foi ruim na... Vamos com fé, velho. Ai. Beleza, Fallen! E deixou a Ice Balance ali, ó, com 5 de HP, velho. Beleza, Art! Ai, cuidado, Art. Cuidado, Art. Sai daí, menino. Nossa! 3x2. Cara, isso aqui tá perigoso ainda, velho. Mesmo com 5 de HP, round tá bom pra gente, né? Não vou mentir aí. É conseguir achar aqui o primeiro. O Cacerato tá bem ali posicionado. Posições aí de vantagem, né? Não sei se é super vantagem. O Art que tá com menos vida, tá procurando alguma coisinha ali no miolo. O Seized vem querendo achar ele. Vamos torcer, quem tá no bombe aí na posição de vantagem, não pode aí tomar, velho. O Seized, ele nem tá com, né, a vida fullzaça. É um sopro ali pra matar o Aids Balance, Seized, pô, dois tirinhos no peito ali, um na cabeça, já resolve, velho. Ó, não veio olhar. Mas também é... Seized, tu não é disso, rapaz. O que aconteceu? Quem acompanha sabe, velho. É CS2, Tigrão. CS2. Pô, ainda sobrou o Art, que é o quem tá zoado, velho. Pô, é...
Uma loucura, cara. Uma loucura, velho. Mano, os caras olham bomba inteira antes de plantar, né, Gal? Bizarro, mano. É uma loucura, bizarro, cara. Como que os caras fazem isso, velho? É, cara. Olha lá, ó. É bizarro, velho. Mas é... Beleza, 2x2. Caraca, coragem da FURIA, hein? Aproveitou as armas que tem, fez uma batida dentro ali. Fez aquele negócio lá, Pocão, que a gente tinha falado, velho. De ter os quatro e pouco, mas vim. Beleza, 1x1. Temos que ganhar esse 1x1, velho. E vamos ganhar, velho. Ó. Leu, hein? Nossa. Ele leu, velho. Ele leu. Confia, confia em você, Thiago. Só confia em você. Ele leu. No que você acreditou que ia acontecer. Vamos! Beleza! Bora. Vamos! Oh, e olha a grana dos caras agora e olha a nossa, tá ligado? Sim, velho. Veio forçado aí, né, com o que tinha. Aqui já é praticamente um 11-6, né? Nossa senhora, velho. Ou não, né? Eu só quero ganhar o round. Se plantar, plantou, velho. Meu Deus. Tamo de AW ainda. E tem um cara embaixo de nós, velho. Meu Deus! É, rapaziada. GG ou OT? Sim, não é tragédia, velho. Não é tragédia, velho. Fallen. Tudo na mão do Art aqui, do Fallen. Ah, caiu. É só o Fallen. E aí, 13-4. Comemora demais, demais, demais. A 9 Pandas não é brincadeira. Eliminam aí o time do Brasil. A Fúria está eliminada. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui.